Você também fala to go. I want to eat. I want to have. Esse to bem puxado. Então saiba que na verdade não é assim que nós usamos. Os americanos vão usar um outro som. Vem comigo, treina comigo esse to e vamos mudar toda essa movimentação da sua boca e do seu som. Tá. T-A. Bem curtinho, bem puro no T-A. Tá. Tá. To go, to eat, to have. Então eu vou colocar uma lista aqui e a gente vai repetir junto, ok? To sleep, to smoke, to go, to eat, to shop, to drive, to type, to work. Agora continue treinando esse t em todas as suas aulas. Gostou? Compartilha e vem treinar comigo.